aparecimento do guarda-redes Mamadou Ba. Vai a fugir, Leozinho, bom passe e atenção ao Boa Vista, pode fazer golo. E já está, golo do Boa Vista. Eriksen. Agora vai ser batido, Leozinho. Leozinho a fazer o passe para a direita. Desembaraçar-se, mas não consegue. É o Boa Vista com Leozinho agora a fazer o passe. Daquelas, a bola a bater em André Horta, ressalto ainda para Ruben Gabriel. Leozinho, bem visto por Leozinho. Bequel. Não entra. A camisa não entra, mas o membro não entra. Leozinho leva no fundo, rola para trás, tentou Everton, pio da área. Terminando aqui, nós vamos direto pro Jogando em Casa. Tem muita polêmica hoje no Jogando em Casa, hein? A rodada do fim de semana, as confusões lá em Brasília, as últimas notícias da seleção brasileira. Mas não é um lateral, né? Ele está muito mais fechando o corredor do que necessariamente funcionando como um lateral. O zagueirão no lançamento ali, ó. Tentativa era com o Marrone. Subiu bem o William Simões. Daniel Sobralense. Leozinho. Pio inverte. Correa. Vem mais Fortaleza, tá na pressão, olha o Leozinho, levantou do outro lado pro João Paulo. Leozinho. Chega, não chega e acaba. Jonathan, ganha Leãozinho. E vai. Assiste Jonathan, Leãozinho. Bom-se a ficar ali, indicar ao árbitro assistente de Montenegro, ainda lhe acertou com um abraço na cara. Leãozinho. Passa Leãozinho por Fenâncio. E agora vai a fugir ou não? Pode abrir.
Stuckel. Vai ao meio, ainda vai ao meio. O novo matar, deu mais na meia. Agora estão a ficar em Portugal com outro campeão em época passada, Fábio Coutinho. Já que está a fazer várias vezes. Equipa de português. Leozinho. Devia ter pintado Dani, Boa Vista a criar perigo, vai interceptar. Dentro de instantes, Andro Santalisca. Adjano. Vamos ver quem sai. Será a Bizi. Vamos ver qual a opção de Sampaio no campeonato. Mas é uma defesa assombrosa do guarda-redes brasileiro que está completamente reabilitado no Benfica. Quem vai marcar agora aqui no lado esquerdo do ataque do Benfica é Leozinho. Entrou aos 29 minutos para o lugar de Ruben Gabriel. Tem gatinha com o Fábio. Começa a ficar cercado. O Ángel, saída do Boa Vista, dá ali da vantagem ao árbitro. Leozinho, ultrapassa o primeiro adversário que era Ruba Neves, libertando agora para Brito. Ángel, vira João Dias, Leozinho. Vamos lá, 10, 12 minutos do jogo. André Claro. Mais esse canto para o Boa Vista, não conseguiu efetuar o crescimento do Micael Lucevo. Ainda Leozinho, bola novamente cruzada. E volta a manutenção do treinador, permite que consigas ter um desenvolvimento do seu trabalho. O trabalho não se tem, portanto, se você tivesse um tanque de futebol, no lugar possível, permite exatamente isso. Qualquer uma delas tenha a envolvência do jogador do Vitória. Portanto, ver agora o que é que irá fazer o Vitória de futebol, que irá. Parece-me que a operação estava prevista, não vai acontecer e muito provavelmente. Atenção a esse livre também para o Boa Vista, uma equipa perigosa no lance de bola parada. Isso, vai Leozinho. E agora atenção, vamos ver qual é a decisão do Luís Ferreira.